Eu gostaria de mostrar um livro que já falei aqui e que finalmente ficou pronto ontem. É este livro, Uma História que Não é Contada. Eu já falei desse livro. Tá? Esse livro eu gastei uns 3 anos escrevendo, fazendo uma pesquisa profunda com uma série de historiadores americanos, ingleses, que mostram isso. O papel da igreja para salvar e construir a civilização ocidental. Não fosse a igreja católica, nós não teríamos hoje a beleza da civilização ocidental, né? E aqui eu mostro para, especialmente os estudantes universitários, que são muitas vezes massacrados na universidade, nesse laicismo anticatólico, que mostra apenas os erros dos filhos da igreja, mas que não mostra as luzes que a igreja projetou nessa civilização. Então aqui eu mostro o que a igreja fez no campo da medicina, no campo das artes, da música, da arquitetura, das universidades, né? Do direito, da física, os grandes cientistas que a igreja teve em todos os tempos, né? Desde lá da Idade Média até hoje, enfim, para que especialmente os universitários ou também os estudantes secundários, que muitas vezes veem seus professores de história arrasarem a igreja e não mostrarem o lado bom de tudo que a igreja fez. Então, essa história que não é contada na universidade, aqui você vai ter a oportunidade de ver nesse livro. Ok? Já está aqui na Canção Nova, à sua disposição, Departamento Audiovisual da Canção Nova, o Davi, e você pode adquirir pelo telefone 12-31-86-2600. E eu quero pedir aos universitários católicos que divulguem esse livro. Divulguem. Eu vou fazer um trabalho junto à Renovação Carismática Católica, o Grupo dos Jovens, que é a Universidade Renovada, porque nos meus 35 anos de professor universitário, né, eu tive que brigar com muito professor que só via o lado negativo da igreja. Mas se esquece que foi a igreja quem fundou as universidades no mundo. Oxford, né, Bolonha, as universidades Sorbonne. Quem foi que fundou? Foi a igreja católica. Essas imensas catedrais que nós vemos na Europa, que é a beleza que todo turista quer ver, quem é que fez? A igreja católica. Enfim, tudo isso é silenciado. Mas aqui nesse livro, com documentos históricos. Aqui tem 240 citações, na nossa, 240 livros na bibliografia que eu coloco no final. Entende? Então, é um livro com caráter histórico científico. Não é arqueologia, não são coisas minhas colocadas aqui. Okay? Então, eu já tinha falado desse livro, trago aqui para a gente mostrar.